César Lattes nasceu em Curitiba em 11 de julho de 1924, filho de imigrantes italianos. É casado com Marta Siqueira Lattes, tem 4 filhas, 9 netos e vive em Campinas, onde dá aulas e faz pesquisas. José Leite Lopes nasceu em 28 de outubro de 1918, em Recife. Em 1946, casou-se com Carmita Ferreira, com quem teve 2 filhos. Enviuvando em 1956, casou-se com a matemática Maria Laura Mouzinho e teve 1 filha. Atualmente, Leite Lopes é pesquisador emérito do CBPF e mantém-se ativo pensador das questões ligadas à educação, ao papel social do cientista e à universidade brasileira. Então, este é o retrato do João Alberto Lins de Barros, que era um homem político importante e empresário, e graças a ele pudemos fundar o Centro Brasileiro de Pesquisas Físicas. Ele foi o primeiro presidente deste centro. Aqui, nesta foto, estão reunidos nós, o César Lattes e o Hideki Yukawa, Prêmio Nobel de Física japonês, Walter Schutzer, Hervásio de Carvalho, eu mesmo e Jaime Tiomino, em frente do Institute for Advanced Study, em 1949. Aí nos reunimos para buscar o apoio dos físicos estrangeiros e para decidir definitivamente a fundação do centro, que foi no dia 15 de janeiro de 1949. A história é a mais importante das ciências. Sei que sem história não há realidade objetiva. A ciência não pode prever o que vai acontecer. Só pode prever a probabilidade de algo acontecer. As grandes descobertas da ciência foram feitas até há pouco tempo por acaso, por gente que queria saber como era feita a natureza. Seguiam o conselho de Leonardo da Vinci: vá aprender suas lições na natureza. Na realidade, não foi nem a Inglaterra, nem os Estados Unidos que me deram a formação de físico. Foi em São Paulo, com o Atag, com o Occhialini e com o Marcelo Dami de Souza Santos. A física é a ciência que procura descobrir e interpretar as leis e os fenômenos da natureza. Investiga seus princípios e suas causas primeiras. Mas o físico é o fundamental. É o que investiga os primeiros princípios. A origem do universo, como é que ele ocorreu? A evolução do universo. Formação de estrelas, planetas, a vida e os acontecimentos que nos envolvem. Eu, como físico teórico, faço a matemática da física, fiquei com as mãos paradas, né? E então a pintura me deu o motivo de trabalhar com as mãos. Era uma espécie de física experimental. A pintura, com a beleza de que você gosta das cores que você inventa, né? Uma beleza. De dentro da gente sai ideias, intuições, formas. E então eu faço o que entrou em mim, pelos meus olhos. E daí, então, resulta
Por exemplo, essas catedrais. Isso é uma maravilha. Na Europa, as catedrais góticas, Catedral de Estrasburgo, belíssima, sempre me impressionaram. E então eu faço um conjunto de catedrais. Essa é a história de dois pilares da física brasileira, César Lattes e José Leite Lopes. A descoberta do Meson Pi por César Lattes aos 22 anos tornou-o um físico de prestígio mundial. Os trabalhos científicos, a luta por políticas desenvolvimentistas de ciência e educação fizeram de Leite Lopes um pesquisador de prestígio internacional. Eles pertencem à brilhante geração que foi a primeira a formar-se nas experiências pioneiras da USP e da Universidade do Distrito Federal, que deu ao Brasil físicos como Mário Schoenberg, Jaime Tiomino, Marcelo Dami e matemáticos como Leopoldo Narbin e Maurício Peixoto. No Rio de Janeiro, então capital da República, o educador Anísio Teixeira organizava em 1935, com a participação da nata da intelectualidade brasileira, a Universidade do Distrito Federal, que teve breve existência, sendo fechada em 1939 durante o Estado Novo. Anísio Teixeira tinha um projeto, e o projeto dele era formar profissionais competentes, pensadores, uma elite pensante que pudesse mudar os destinos do Brasil, os rumos do Brasil. Influenciado por Luiz Freire, notável professor da Escola de Engenharia de Pernambuco, Leite Lopes, então formado em Química, vem para o Rio de Janeiro em 1940 estudar Física. Em 1942, Leite Lopes forma-se em Física na Faculdade de Filosofia, no Rio de Janeiro. Em 1943, trabalha no Departamento de Física da Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras da USP, assistindo a cursos de Gleb Vatag e Mário Schoenberg. Em 1944, vai para a Universidade de Princeton, nos Estados Unidos, fazer doutorado em Teoria das Forças Nucleares. Sua tese, concluída em 1945, teve a orientação de Wolfgang Pauli. Eu ganhei uma bolsa para os Estados Unidos, lá trabalhei. A Universidade de Princeton é uma beleza, deixou traços em mim fantásticos. Além disso, tinha em Princeton os maiores cientistas da época. Havia Einstein, havia Hermann Weyl, havia John Wheeler, Eugene Wigner, John von Neumann. Havia um número enorme dos maiores físicos da época. E então a gente aprendeu como é que se fazia a física, como é que se fazia a pesquisa e como isso contribuía para o desenvolvimento do país. Em outubro de 1945, aos 27 anos, Leite Lopes é nomeado professor de Física Teórica e Superior na Faculdade Nacional de Filosofia. Em 1946, volta ao Brasil e toma posse na cátedra. Eu assumi a cadeira de Física Teórica e Superior na Faculdade Nacional de Filosofia, trabalhava intensamente para formar novos pesquisadores, colaborava com São Paulo, sobretudo com Mário Schoenberg, e mantive correspondência intensa com César Lattes, que se encontrava em Bristol, fazendo trabalhos importantes, e o objetivo era atraí-lo para o Rio de Janeiro. Em 1934, Armando de Sales Oliveira, com o apoio das elites e dos intelectuais paulistas, cria a Universidade de São Paulo e manda à Europa o matemático Teodoro Ramos para contratar professores. A Universidade de São Paulo era criada numa época em que o Estado de São Paulo disputava e perdia a luta pela hegemonia política do país, e a elite intelectual e cultural paulista resolve montar uma universidade para poder ganhar na formação das elites do país o lugar que ele tinha perdido na política. Esse grupo da Universidade de São Paulo, apoio, eles saem
para o mundo, buscando cientistas na Europa, na Itália, em outros países, e formam um grupo de pesquisadores e cientistas que vão iniciar a pesquisa científica moderna na tradição europeia no Brasil. Com a criação da USP, foi fundada a Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras. Para dirigir o Departamento de Física, veio da Itália o físico Gleb Vattag. Vattag vem para São Paulo e ele, pelo que ele conhecia da ciência moderna, pelos contatos que ele tinha com a ciência internacional, ele consegue rapidamente formar uma geração de jovens, alunos brilhantes, né, que vão formar a base da física moderna no Brasil. Vattag era um professor extraordinário, tinha uma dinâmica de ensino acompanhada de grande gesticulação, e com isso, então, ele prendia a atenção dos alunos. Agora, o que nos impressionou profundamente é que Vattag se referia ao falar, por exemplo, de átomos, das partículas que constituíam os átomos, etc., ele se referia a pesquisas que estavam sendo feitas. Então, nós aprendemos pela primeira vez que a física era uma ciência viva, que estava sendo cultivada. E coisa surpreendente é que os capítulos mais fascinantes da física ainda estavam para ser descobertos, porque o início das novas linhas de pesquisa em física atômica, física nuclear, etc. Vattag era um professor extraordinário, tinha uma dinâmica de ensino acompanhada de grande gesticulação, e com isso, então, ele prendia a atenção dos alunos. Agora, o que nos impressionou profundamente é que Vattag se referia ao falar, por exemplo, de átomos, das partículas que constituíam os átomos, etc., ele se referia a pesquisas que estavam sendo feitas. Então, nós aprendemos pela primeira vez que a física era uma ciência viva, que estava sendo cultivada. E coisa surpreendente é que os capítulos mais fascinantes da física ainda estavam para ser descobertos, porque o início das novas linhas de pesquisa em física atômica, física nuclear, etc., acabavam de ser estabelecidos através de pesquisas em laboratórios do exterior. Em 1941, César Lattes é apresentado ao amigo de seu pai, Gleb Vattag. Motivado por suas ideias, decide estudar física. Foi assim que em 1941, o Mário Schemberg e eu estávamos examinando o vestibular e notamos um rapaz que devorava as folhas de papel ao maço. Ele cada 10 minutos ou 15 minutos levantava-se e pedia mais papel, mais papel, mais papel, e ia escrevendo. Ora, a nossa experiência de professores é que quando o indivíduo escreve muito é porque ele não sabe exatamente o que ele deve dizer, não é? Então eu saí para dar uma volta no meio dos alunos e verifiquei que aquele estava enchendo as folhas de papel com fórmulas e com uma explicação da física que lhe era solicitada, extremamente bem feita. Conversei com o Mário Schemberg. Aí foi a vez do Mário Schemberg passar lá e espiar espiar esses papéis. Quando terminou a prova, ele tinha escrito coisa de umas 8 ou 10 páginas de papel ao maço. Então eu guardei o nome dele, era César Lattes. Quando terminaram os exames, foi o aluno melhor classificado da turma. E imediatamente transformou-se em assistente de Vattag. O professor Vattag viu que era um jovem brilhante e como ele tinha um dom especial de caçar os futuros talentos, ele convidou o Lattes, mesmo como aluno, para trabalhar nas horas vagas no laboratório. Essa intuição de Vattag foi genial, porque deu ao Brasil o maior físico que já produziu. E é, sem dúvida nenhuma, um dos maiores físicos em escala internacional vivos presentemente. Né? Lattes começou, desde o início de sua carreira, convivendo com físicos teóricos experimentais de primeira linha, que dominava a física de ponta da época.
E, mais ainda, é sempre necessário salientar de que os sucessos do trabalho do Vatag estavam relacionados com desenvolvimentos experimentais naquele laboratório em São Paulo. A técnica de determinação de coincidências de partículas que foi desenvolvida naquele laboratório era de primeiro mundo. Estamos constantemente sendo bombardeados na Terra por um grande número de partículas provenientes do cosmos, genericamente denominadas de raios cósmicos. Na alta atmosfera, os raios cósmicos colidem com núcleos de átomos, produzindo novas partículas em um processo em cascata denominado de chuveiros extensos de partículas secundárias, que incluem prótons, nêutrons, núcleos leves e muitos mésons pi, carregados e neutros. A exploração dos raios cósmicos começou ao nível do mar e gradativamente progrediu para grandes alturas, como nos picos do Midi, a 2.800 metros de altitude, e Chacaltaya, na Bolívia, a 5.600 metros de altitude. César Lattes formou-se em 1943 e logo foi trabalhar com seus professores. Com Vatag, trabalhou em pesquisa sobre termodinâmica e com Occhialini, na leitura e análise de traços de partículas em emulsões fotográficas obtidas através de uma câmera de Wilson. No ano seguinte, Occhialini já estava na Inglaterra e correspondia-se com Lattes, que enviava para ele os resultados de seus trabalhos com emulsões fotográficas. Bom, ele foi para a Inglaterra e me deixou a câmera de Wilson, me ensinou, mas não funcionava. Eu fiz uma menor com o material que tinha dando sopa, junto com Camerini e André Vatag. O fato do Lattes ter colocado a câmera de Wilson, que tinha problemas enormes para funcionar, e mandado para o Occhialini fotos de elétrons tiradas com ela, realmente convenceu o Occhialini que se tratava de uma pessoa muito competente. E Lattes disse com toda a clareza, ele queria estar naquele laboratório onde poderia ser registrado a trajetória de partículas, apresentando seus detalhes de caminho através da matéria, a sua parada, a sua eventual morte ou decaimento, dando origem a outras partículas. Eu creio que isso motivou César Lattes e certamente a proposta de Occhialini de induzir o convite de César para Bristol foi essencial para o que aconteceu depois. Occhialini conseguiu um auxílio de 15 libras por mês, dado pela fábrica Wills. A Fundação Getúlio Vargas, com o prestígio de Leopoldo Narbin, pagou sua viagem num cargueiro. Uma vez em Bristol, César e Occhialini iniciaram seus trabalhos com as emulsões. E César teve uma ideia que foi essencial para o sucesso posterior daquele trabalho. Ele colocou bórax, uma substância que permitia que o tempo de vida das emulsões fossem suficientes para que elas pudessem ser trasladadas de laboratórios e montanhas e voltar e serem trazidas para laboratórios como o de Bristol, serem reveladas e ainda terem as trajetórias das partículas naquelas emulsões. Este é o ponto essencial. Então eu carreguei, pedi a Ilfo para carregar a chapa com bórax, e quando o Occhialini foi passar as férias no Pico de Meninos, Pirineus, eu pedi ele para expor uma caixa com bórax, eu sei. E na volta, na mesma noite em que chegaram, foram reveladas, fixadas, lavadas e secadas, fomos olhar e estava... A de bola estava cheia de coisa, a outra quase nada. É que a imagem latente desaparece rapidamente. E lá foi visto o primeiro nêutron dando dois núcleos de hélio e hidrogênio 3 e dava para determinar a energia, o momento, a massa do núcleo que chegava e a direção.
As chapas fotográficas e alguns plásticos especiais registram a passagem de partículas carregadas. Estas partículas deixam um rastro de pequenos pontos na emulsão que definem sua trajetória. A natureza dos traços registrados, como seu comprimento, curvatura e espessura, permite identificar o tipo de partícula. O méson pi para dentro da própria emulsão quando encontra o núcleo e produz um méson muon, que por ter carga, deixa outro traço na própria emulsão. Portanto, ele conseguiu, nesse momento, convencer Bristol a pagar sua viagem para a América Latina. Tinha escolhido já Chacaltaya, um laboratório, onde existia uma estação de esqui, que podia ser atingido por carro, e uma altura muito superior a Pico de Midi, porque estamos falando agora de... A beleza dos traços registrados, como seu comprimento, curvatura e espessura, permite identificar o tipo de partícula. O méson pi para dentro da própria emulsão quando encontra o núcleo e produz um méson muon, que por ter carga, deixa outro traço na própria emulsão. Portanto, ele conseguiu, nesse momento, convencer Bristol a pagar sua viagem para a América Latina. Tinha escolhido já Chacaltaya, um laboratório, onde existia uma estação de esqui, que podia ser atingido por carro, e uma altura muito superior a Pico de Midi, porque estamos falando agora de 5.200 metros de altura. Subindo a altitudes mais elevadas, a intensidade da radiação cósmica sobe exponencialmente. Olha que na altitude de Chacaltaya, que é quase 3 vezes mais alto que o pico lá do Midi, a intensidade da radiação cósmica chega a ser 5, 6, 8 vezes maior. Então, essas partículas são formadas com uma frequência muito mais elevada e o tempo de exposição, correspondentemente, não precisa ser tão grande. Então, em 1947, Lattice, tendo exposto emulsões nucleares em Chacaltaya, que era ao lado de La Paz, a 5 mil metros de altitude, ele, ao revelar essas emulsões, ele descobriu que na radiação cósmica havia novas partículas que foram chamadas mésons pi, ou piões. Esses mésons pi passaram a explicar a natureza das forças nucleares proposta por Yukawa. Em 1932, o núcleo passou a ser visto como composto de prótons e nêutrons. Como cargas positivas se repelem, é necessário explicar por que os núcleos de dimensões tão pequenas não explodem. Um novo tipo de interação de natureza atrativa deveria existir entre prótons, a chamada interação forte ou nuclear. Em 1935, o físico japonês Hideki Yukawa propôs que deveriam existir novas partículas mediadoras da interação nuclear. Portanto, ao descobrir o méson pi, Lattice comprovou o modelo de Yukawa. A proposta de Yukawa de que haveria um méson, uma partícula de massa intermediária entre prótons e elétrons, como agenciador da força nuclear, criou uma expectativa muito grande, porque tornou viável a ideia de que os processos nucleares poderiam ser tão bem conhecidos quanto os processos eletromagnéticos. Telegrafei para o Power, né, que era o chefe, e ele disse, traz tudo para cá, para vamos revelar aqui. Essa chapa que eu revelei na Bolívia, embora manchada, dava para ver as coisas. E no Rio, apareceu o Beck, o Costa Ribeiro emprestou o microscópio dele, e vimos o terceiro mesmo. Aí eu percebi que a gente estava com coisa grande, né? Porque era um processo fundamental. Essas emoções, uma vez reveladas em Bristol, demonstraram estar ricas de eventos daquelas partículas que eles perseguiam. E a publicação desses resultados foi de um impacto imenso nos meios internacionais da física. Lattice estava preparado para o próximo passo, que foi a sua ida a Berkeley,
e auxiliar a equipe de Gardner na observação de mesmos produzidos artificialmente. Depois do anúncio da descoberta do meson em Bristol, o pessoal de Berkeley, que tinha um acelerador que podia atuar no limiar da energia necessária para produzir mesons, já estava provavelmente produzindo essas partículas. Só que o método de observação deles com as emulsões nucleares não era bom. Eles não tinham nenhum especialista, nenhuma pessoa que tivesse a vivência e a experiência do Lattice ou dos seus colegas de Bristol que pudesse dizer, este evento aqui é um meson. Então eles, apesar de estar produzindo, não tinham consciência disso. Então foi simplesmente mostrar que desde 1946 estavam fabricando meson. Né? Nós não fabricamos meson, nós detectamos a presença de mesons. A produção artificial do meson Pi, ela teve duas repercussões importantes. Primeiro, de mostrar que essa partícula era realmente uma propriedade da matéria nuclear, não era nada ligado apenas à radiação cósmica. Portanto, era a partícula do Yukawa. E a segunda foi que viabilizou a construção de novos aceleradores, porque com a sua produção verificou-se, constatou-se a correção do sistema utilizado para aceleração circular de partículas. Foi notável a repercussão da descoberta por César Lattice do meson pesado em Bristol em 1947 e do meson artificial em Berkeley no ano seguinte. Esses acontecimentos abriram novas possibilidades à física experimental de altas energias, colocando Lattice e a geração formada por Watag na USP na fronteira do conhecimento da física que se fazia então. Eu participei dessa divulgação do trabalho dele. E aqui no Brasil, em 1948, saiu o jornal Ciência para Todos, que era o suplemento de divulgação científica do jornal Amanhã. E eu escrevi um artigo para esse jornal, no primeiro número, chamado Novos Horizontes para a Física Atômica. Rainer Maria Hilke. Elegias de Duino havia no caminho para Trieste, há um castelo, que é o castelo de Duino. E ele habitava esse castelo solitário. E ali, solitário, ele inventava as poesias dele. Ele ouvia vozes, um colosso. Erde. Istes nicht dies, was du willst, unsichtbar in uns externo. Terra, não é isto que queres, ressurgir invisível em nós. Istes dein Traum nicht einmal unsichtbar zu sein, não é o teu sonho uma vez se transformar em invisível. Erde, du unsichtbar, ó terra, tu invisível. Eu acho que a ciência é a terra invisível. Wir bauen an dir mit zitternden Händen. Nós te construímos com as mãos trêmulas. Und wir türmen dir Atom auf Atom. E nós elevamos as tuas torres, átomo sobre átomo. Aber werken dir vollenden du Dom, mas que te pode completar, ó catedral. Isso que ele diz da catedral se aplica ao conhecimento, à ciência. Quem poderá completar, nunca será completado, né? E você, com as mãos trêmulas, você vai construindo. Durante a Segunda Guerra Mundial, o grande investimento feito pelos Estados Unidos no projeto Manhattan, que é o projeto de construção da bomba atômica, e o resultado
Durante a Segunda Guerra Mundial, o grande investimento feito pelos Estados Unidos no projeto Manhattan, que é o projeto de construção da bomba atômica, e o resultado disso, que é a própria bomba, levam a uma ideia de que a ciência tem um papel muito importante no futuro e que os países têm que investir, têm que trabalhar no sentido de desenvolver sua própria competência na área científica. O fim da Segunda Guerra Mundial gerou uma nova situação geopolítica e o surgimento de duas superpotências, os Estados Unidos e a União Soviética. É o início da chamada Guerra Fria, com os dois países em acentuada disputa nas pesquisas científicas e tecnológicas. Na Califórnia, Lattes conhece Nelson Lins e Barros, irmão de João Alberto, conhecido político da época, e fala de seus planos para a criação de um instituto de física que apoiasse a pesquisa e a formação de novos cientistas no Brasil. Nelson aceita o desafio, promovendo a aproximação com João Alberto. A opção de César Lattes em voltar para o país, depois do tremendo sucesso dessas descobertas, de estar praticamente habitando a fronteira da ciência mundial, no que ela tinha de mais vibrante, de mais novo, de mais cheio de expectativas, essa vinda dele foi uma decisão crucial. E quem conhece ele sabe que ele é uma pessoa muito agarrada à sua terra, mas muito mesmo. Questão de gratidão, de devolver o que a gente ganhou, né? Esse pessoal que vai lá fora com bolsa e depois fica, é sem vergonha, né? Certamente não escapou dele a possibilidade de que ele vindo e colocando atrás das iniciativas de formar uma instituição como o CBPF, o prestígio dele, viabilizaria qualquer iniciativa de criar uma física nova no país. E isso foi o que deu a volta dele. Criou-se o CBPF, foi possível criar o CNPq, porque o almirante Álvaro Alberto há anos lutava pela criação de uma instituição como essa, e isso mudou completamente a cara científica do Brasil da segunda metade do século XX. E então, em 1949, verificou-se. O Lattes fez o trabalho dele importante em 47, 48. Eu imediatamente, a gente estava sempre em discussão. Ele passou pelo Rio de Janeiro, conversou comigo e depois escrevia e nós trocávamos correspondência. E eu fiz a Faculdade Nacional de Filosofia criar a Cátedra de Física Nuclear para ele, coisa que não existia antes. Isso foi criado. Foi o Dutra que mandou uma mensagem ao Congresso, foi aprovada. Ele veio para o Rio de Janeiro, mas verificou-se que não havia dinheiro da universidade. Então fomos ao João Alberto Lins de Barros, que era um político importante, que tinha feito parte da coluna Prestes, das revoluções todas que houve no Brasil, entre 1920 e 1930. Era amigo de Getúlio Vargas. E o João Alberto, eu expliquei para ele que a física nuclear não podia se desenvolver porque a universidade não dava apoio. Ele disse, nós não podemos ficar nisso, temos que avançar. Saímos, então, para uma instituição fora da universidade. E daí nasceu a ideia do Centro Brasileiro de Pesquisas Físicas. Em 15 de janeiro de 1949, é fundado por um grupo de cientistas brasileiros o Centro Brasileiro de Pesquisas Físicas, que contava com a colaboração de importantes nomes da física mundial. Então, em 1949,
começamos a trabalhar no Centro Brasileiro de Pesquisas Físicas. E para cá vieram Jaime Thiomnon, que era colega nosso, e que tinha feito importantes trabalhos em Princeton, com John Wheeler. Veio Guido Beck, que era um físico austríaco, que estava na Argentina, e que ficou encantado com o ambiente do CBPF, veio para cá. E vinha Feynman, Richard Feynman, prêmio Nobel de Física, que passou um ano sabático inteiro aqui no Rio e adorava o Rio de Janeiro. E depois desse primeiro ano que ele passou aqui, cada vez que ele tinha férias lá nos Estados Unidos, ele vinha para cá. Então, homens como Oppenheimer, como De Benedetti e tantos outros, passaram a vir ao Rio de Janeiro. E se trabalhava, então, na fronteira da física. Estávamos, então, ganhando a guerra para a implantação de uma física nova, moderna e internacional no Rio de Janeiro. Trabalhos foram publicados, importantes, e daí resultou o nosso prestígio internacional. Numa visão retrospectiva, agora como profissional em ciência, olhando o momento de 47, 50, né, nesse momento em que o CBPF, em que o Centro Brasileiro de Pesquisas Físicas estava sendo criado, o que a gente percebe é o efeito do trabalho de um grupo com muito ideal e com muita capacidade de articulação. Né? É um grupo de pesquisadores que tinham trabalhos ativos na área de pesquisa, tinha uma repercussão importante no meio público, né, no político, e uma visão social muito grande. Eu vejo um momento raro da criação e da institucionalização da ciência, porque era possível juntar esses ideais todos, né? No início dos anos 50, dando sequência às pesquisas com raios cósmicos que Lattes fizera no exterior, o CBPF organiza expedições científicas ao laboratório de Chacautaya, nos Andes bolivianos. Olha que beleza. Sou eu. Sou com o Poncho Boliviano e com o Chulo, porque lá faz frio. Olha a entrada do Laboratório de Física Cósmica. Em 1951, criou-se o Conselho Nacional de Pesquisas. E o Getúlio foi o homem que regulamentou o Conselho Nacional de Pesquisas. O almirante Álvaro Alberto procura criar no Brasil algumas instituições cujo papel inicial mais importante seria dar as condições para a pesquisa nuclear, a pesquisa na área da física voltada para a produção da energia nuclear e também, eventualmente, de uma própria bomba nuclear brasileira. Quem é que fez a Revolução de 30? Quem é que veio na frente das tropas? Veio de trem, mas veio na frente das tropas. Com o lenço vermelho no pescoço. A constituinte, de quem foi? Trabalhadores do Brasil. As leis trabalhistas, de quem foram? Aqui estou. Volta Redonda. Vezes, quem que fez Volta Redonda? Isso é pouco do que ele fez, viu? E testemunhar o apreço em que tem o homem de trabalho. Em 1955, a grave crise política que levara Getúlio Vargas ao suicídio no ano anterior repercute no CBPF. Entre acusações e escândalos na imprensa envolvendo sua administração, o centro sofre uma severa derrota em sua política científica. Lattes afasta-se da direção e vai para os Estados Unidos, convidado pela Universidade de Chicago para substituir o físico italiano Enrico Fermi, que havia morrido. Quando Getúlio caiu, que apoiava todos esses trabalhos para fazer uma ciência nossa, feita por nós, então houve a posse do Café Filho. E o homem forte do governo Café Filho era o general Juarez Távora. E o general Juarez Távora era a favor das reivindicações americanas e não das reivindicações brasileiras. Porque eu não posso conceber alguém que seja nacionalista por outro país. Se eu sou brasileiro, eu sou nacionalista do Brasil. Como os americanos, sou nacionalista deles. Agora, um ser nacionalista pelo outro é traição. E é o que houve.
Ou seja, há uma política muito clara americana que ela vai se estender ao longo de toda o período de pós-guerra, de que o Brasil pode ter energia nuclear desde que ele tenha um gerador fornecido pelos americanos e o urânio controlado pelos americanos. Em 1956, Leite Lopes afasta-se temporariamente de suas atividades na política científica e volta à pesquisa no Caltech da Califórnia, a convite de Richard Feynman. Pois ele me convidou para ir para lá e eu fui, em 1956, o que era muito bom porque tínhamos saído de uma crise aqui com o suicídio do Getúlio. E lá eu trabalhei muito, porque eu tinha encontros com ele cada semana, horas marcadas para se discutir ideias de física. E fiz um trabalho lá importante, que foi publicado na Physical Review, que é o primeiro cálculo sobre a chamada interação pseudoescalar induzida na desintegração radioativa. Em 1957, Lattes volta ao Brasil convidado por Mário Schemberg para instalar um laboratório na USP. Em 1963, vai para Campinas e funda o Instituto de Física Gleb-Vatag da Unicamp. Aí, por 1962-63, eu fui convidado pelo professor Zeferino Vaz para participar de um conjunto de professores que estavam tentando criar a Universidade de Campinas. Ele convidou-me para ser o responsável pela organização da parte de física. Logo em seguida, a criação da universidade, eu tive a oportunidade de convencer o professor Lattes a mudar-se para Campinas e construir lá um grande laboratório de física. O Lattes acedeu, no início, como em toda a universidade nova, ele encontrou enormes dificuldades para trabalho, porque ainda não existia um prédio próprio para a física, não existia cidade universitária, então toda a direção da universidade funcionava no antigo prédio do Instituto Bento Quirino, em Campinas, e no Instituto Bento Quirino, o Lattes teve a oportunidade de usar duas salas do porão e um banheiro. Esse banheiro, 15 dias depois, havia sido transformado num laboratório para fazer estudos de emulsões fotográficas. Nasceu assim o grupo de raios cósmicos da Universidade de Campinas, que deu inúmeras e valiosas contribuições para o desenvolvimento da física das partículas elementares. Devido à afinidade científica entre Hideki Okawa e César Lattes, o japonês, como proponente da partícula meson, e o descobridor, um dos descobridores, César Lattes, houve um momento em que ambos decidiram continuar essas experiências no Monte Chacautaya, e daí nasceu a colaboração Brasil-Japão. Declaro vaga a presidência da República! A crescente tensão política no Brasil levou à intervenção das Forças Armadas em março de 1964, em um golpe militar contra o governo João Goulart. A organização do novo governo tinha nítida orientação política anticomunista e pretendia uma reforma econômica que pusesse fim à inflação e ao aumento do custo de vida. Então, em 1964, quando houve o golpe militar no Brasil, eu fui convidado para ir para a França e passei 3 anos em Paris, de 1964 até 1967, da Faculdade de Ciências de Orsay. O presidente da República poderá decretar o recesso do Congresso Nacional, das Assembleias Legislativas e das Câmaras de Vereadores. Em dezembro de 1968, no auge de intensos protestos populares, o regime militar baixa o ato institucional número 5,
com graves restrições às liberdades públicas e instala de fato um regime ditatorial fechado e controlador. Em 69, então, veio o ato número 5, que me atingiu, e então eu fui afastado da universidade pelo regime militar. Recebi convite de várias partes do mundo. Eu fui para a Universidade Carnegie Mellon, em Pittsburgh. Lá passei um ano, mas como eu não me sentia bem ficar nos Estados Unidos, passei a aceitar um convite que me havia feito a Universidade Louis Pasteur de Estrasburgo, e para lá me dirigi. Em 1970, lá fiquei até 1986, 16 anos. Trabalhei muito, publiquei livros, artigos, e foi uma vida feliz. Do meu ponto de vista, nós chegamos aqui no ano 2000 com uma física competente, com 2.500 doutores, com uma produção per capita a nível internacional, com uma física de boa qualidade. Mas há um problema, quer dizer, o problema é que os físicos que estão sendo formados, os 160 doutores que estão aparecendo no sistema por ano, não estão sendo aproveitados pela indústria nacional. E isso parece uma coisa crucial. Assim como os físicos não estão sendo aproveitados, outros cientistas também não estão sendo aproveitados pelo sistema industrial brasileiro. A indústria brasileira, ela não investe em pesquisa. Isso é uma tradição recorrente, ela nunca investiu, continua não investindo. Então, me parece que para o desenvolvimento da física no Brasil ser orgânico, é fundamental que haja um projeto de país onde o desenvolvimento tecnológico e industrial seja olhado com mais cuidado. A montagem de toda a base de ensino e apoio à pesquisa científica no Brasil ficou, ao longo dos anos, sob a responsabilidade exclusiva do Estado. A falta de tradição da indústria brasileira no investimento em pesquisa criou uma situação de permanente instabilidade, pois os governos geralmente não possuem políticas específicas para ciência e tecnologia, e os recursos disponíveis nem sempre são suficientes para um desenvolvimento continuado. Eu acho que o Brasil tem uma tradição muito centralizadora, quer dizer, eu acho que desde a época do Vargas e depois, mais tarde, no período do pós-guerra e depois com o governo militar, todos os momentos em que o governo resolveu investir mais na área da ciência, ele acabou investindo de uma maneira muito concentrada na elite, na formação de alto nível, o que em si não está mal, mas deixou de fazer um investimento na base. O Brasil, ao mesmo tempo em que ele tentava desenvolver uma bomba atômica ou energia nuclear, ele tinha mais da metade da população analfabeta. Eu acho que essa concentração da pesquisa, do investimento em um grupo relativamente pequeno, é uma das causas do problema que a gente vive até hoje. Quando os investimentos dos anos 70, que foram significativos, já deixaram de existir, ou deixaram de ser tão grandes na meada dos anos 85, a ciência brasileira entra num período de crise muito longo e muito difícil. O Laboratório Nacional de Luz Sincroton é o maior laboratório de física do Hemisfério Sul. Lá, os cientistas estudam a estrutura da matéria e desenvolvem materiais de amplo uso na vida cotidiana. O esforço da geração de César Lattes e Leite Lopes no sentido de dotar o Brasil de uma estrutura de apoio à ciência foi bem sucedido. As bases das instituições de pesquisa científicas foram lançadas por eles. Essa geração trabalhou na fronteira do conhecimento da física, tinha articulação política e possuía um projeto de nação. A eles, muito deve o Brasil. Ainda melhor agora, tranquilo. Hoje a gente está meio travado. Olha. Cara, porra, não estou travado. Ele cortou o pé, né? Tá. Ele cortou o pé, né, Sérgio? É? Cortou o pé. Cortei o pé. Você sabe da moça que casou e... Não. Mandou um telegrama para a mãe, não. Mother, John only wants food, what shall I do? E a mãe respondeu um telegrama, don't worry, your father only 2 inches and we've been very happy. Boa!
O Lattes é uma personalidade muito provocadora, com um humor muitas vezes escondido nas frases que ele fala, que são frases que atrapalham o pensamento das pessoas. Não estudes muito nem escrevas muitos livros, cansa a carne. Uma que eu gosto muito e que cito quando posso é essa de que não há realidade objetiva sem a história. Que quer dizer o quê? Que são os homens que fazem a história e a realidade objetiva. E, a meu ver, é uma visão profundamente humanista. Física, eu sou professor de física. Física em grego, pelo que eu sei, significa natureza, né? Então, a ciência é tentar entender a natureza. Agora, o pessoal virou, né? Virou. Então, a ciência pretende descrever o universo, mas não descreve, né? Ele já falou em mecânica quântica, né? Não dá para descrever, tem que ficar só no que pode, né? Assim? Exatamente. A ciência não pode prever o que vai acontecer, só pode prever, só pode calcular a probabilidade de alguma coisa acontecer. A sabedoria, né, não entra em alma normal. Sábio não faz dessas bobagens. Né? Agora, a ciência não. A ciência quer ganhar prêmio Nobel, agora quer tirar patente. Agora, a ciência virou comércio, indústria. Sim, né? Do capitalismo. Né? É. Toda teoria é provisória. Né? Aparece outra melhor. Sim. Mas o resultado empírico não é provisório. Pode aparecer um com mais precisão. É. Né? Então, por isso que eu falei, vai aprender... Né? Vai aprender tuas lições na natureza. A boa ciência e é um futuro melhor para o Brasil.